olha para você que está chegando aqui agora no plantão policial da TV Difusora. Esta viatura aqui, pertencente ao 23º Batalhão de Polícia, está chegando agora na Delegacia de Polícia Civil, com policiais militares e também policiais civis da Delegacia de Polícia Civil da cidade de São Mateus. O Serviço de Inteligência da Polícia Civil recebeu uma informação de onde estaria a tia da criança de 10 anos de idade que foi abusada sexualmente e mostrada este caso aqui em nosso programa. Na verdade, é o casal. O marido, segundo informações, fugiu. O seu companheiro está onde? Eu não sei dizer onde é que ele está. Né? Eu não sei dizer. Estariam aonde todo esse tempo? Todo esse tempo eu estava lá na casa da minha mãe. A senhora sabia que a senhora está sendo procurada pela polícia? Não, eu não sabia que eu estava procurada, mas eu fui. Me chamaram no Conselho Tutelar, eu fui no Conselho Tutelar, 2 horas eu fui no Conselho Tutelar. A senhora tinha ciência do abuso sexual da criança? Não, eu não tinha, senhora, jeito nenhum. A senhora não tinha conhecimento? Tinha conhecimento, não. E o seu marido? O meu marido, ele não tinha conhecimento. Você é inocente dessa história? Eu sou inocente dessa história. Muito bem. Está aí agora sendo levada pelo investigador para poder ser ouvida pela autoridade policial. Está aqui, ó. A viatura da Polícia Militar que deu apoio à ocorrência. Você está acompanhando aí imagens exclusivas da TV Difusora, acompanhando o momento da prisão desta mulher, que segundo ela é inocente, ela não tem participação nenhuma, mas agora ela vai ser entregue para a autoridade policial, para o delegado em especial, que divulgou esta semana o seu retrato falado dela, do companheiro e do empresário mecânico da cidade, que segundo as informações se encontra ainda na situação de foragido. Está aqui, ó. Olha o tamanho desse soldado aí, meu amigo. Como é que essa mulher corre? Esse soldado aqui deu apoio nesta ocorrência da prisão desta mulher. O seu companheiro, segundo ela, não deu sinal de vida. Sumiu. E agora, com a chegada dela, o delegado vai ser informado sobre a prisão dela. E posteriormente, com certeza, nós vamos conversar com o delegado para saber como será agora este caso a partir de agora, com a prisão desta mulher, que para a polícia é importante, pois, segundo a justiça, ela teria uma participação com o estupro desta criança de 10 anos de idade aqui na cidade de São Mateus. E é claro, a TV Difusora acompanha o lance da notícia. O plantão policial está aqui direto da Delegacia de Polícia Civil. Nós voltamos com mais informações a qualquer momento.